Olá, queridos irmãos, bom dia. Sejam todos muito bem-vindos. Bom dia a todos. Vamos juntos nessa manhã. Eu e o pastor Oswaldo Lobo estamos aqui juntos e queremos orar para afastar o pecado da sua vida. Olá, queridos, muito bom dia. Hoje, uma manhã muito fria aqui em Curitiba, mas nós estamos todos os dias às, é, pela manhã, às sete da manhã, abençoando a sua vida. E eu quero começar esse dia falando para vocês que o arrependimento, o meio pelo pelo qual o Espírito de Deus humilha o nosso interior para transformar o nosso exterior. Eu quero dizer para você que o arrependimento é um remédio espiritual formado por alguns componentes. O primeiro dele é a percepção do pecado. Sua vida jamais vai ser transformada se você não se olhar no espelho, se você não se perceber pecador, você não olhar para a palavra de Deus e entender que você quebrou a palavra de Deus. primeira parte do remédio de Cristo, então, são os olhos abertos. Este é um dos fatos importantes ao você observar o arrependimento das pessoas. Quando você olha para o filho pródigo, por exemplo, de Lucas 15, ele caiu em si. Ele se viu como um pecador. Nada mais do que um pecador. Então, antes que um homem venha a Jesus Cristo para ser perdoado, ele deve primeiramente olhar para si mesmo. Em sua descrição de arrependimento, você vai ver Salomão. Que cons é, ele considera o primeiro componente do encontro com Deus, o temor a Deus, para a pessoa cai em si. Uma pessoa deve entender que a primeira coisa que leva a gente ao arrependimento é você iluminar o teu coração em trevas, o teu coração que esconde pecado e chorar. Os olhos, inclusive, eles, eles servem basicamente para lamentar o pecado com choro e também para enxergar o nosso pecado. Então, muita gente consegue encontrar falha nos outros, mas não consegue ver o eu em si mesmo. São pessoas vendadas, são pessoas que têm os seus olhos tapados pela ignorância ou pelo seu amor próprio. Por isso, eles não conseguem ver a si mesmo e como as suas almas estão deformadas. Em segundo lugar, o que... O segundo pilar para o arrependimento, para uma vida nova... É a tristeza pelo pecado. Tem muita gente que fica triste porque o pecado cessou, mas não fica triste porque pecou. São pessoas que ficam tristes porque são surpreendidas em algum tipo de pecado de roubo, de falcatrua, de adultério são surpreendidas. Na mentira, mas não conseguem se entristecer por causa dos seus pecados. A própria raiz da palavra tristeza é a amargura de alma. Ficar triste, então, é ter a sua alma rasgada. O verdadeiro arrependimento faz a gente ficar triste não porque nós não podemos mais saborear o pecado, mas ficar triste porque o pecado ele destrói a nossa comunhão com Deus. Então, a tristeza ela implica em tornar Jesus Cristo precioso para nossa vida. A tristeza implica em você se preparar para receber também o perdão. A tristeza espiritual ela é interior, não é como a expressão de tristeza dos hipócritas, como Jesus diz que disfarçam para serem é, percebidos como arrependidos. A palavra de Deus diz que a tristeza espiritual ela é sincera, é a tristeza porque porque ele ofendeu a Deus. Não é a tristeza porque ele vai ser punido pelo pecado. É a tristeza porque a palavra de Deus, ela foi infringida. Isso leva a pessoas lágrimas. Uma pessoa pode ficar triste e nunca se arrepender. Um ladrão fica triste quando é apanhado por um policial, mas não por causa do roubo, em sim porque ele vai sofrer uma pena de condenação e vai para cadeia. Então, a tristeza espiritual, ela faz com que o seu coração se afunde Nesse corte de relacionamento que há entre você e Deus, a tristeza espiritual é acompanhada de restituição. Você devolve aquilo que você tomou do outro, você pede perdão àquele que você magoou. Você não somente confessa o teu pecado, mas você faz uma plena restituição. A Bíblia conta a história de um homem chamado Zaqueu está em Lucas capítulo 19, que ele diz para Jesus: se eu defraudei alguém, eu vou restituir quatro vezes mais. Então, a tristeza é espiritual, ela é permanente. Não é apenas uma lágrima derramada. Ocasionalmente, alguns é, derramam lágrimas quando ouvem um sermão, mas é como como uma chuva que acaba logo. Então é uma como, como uma ferida que é aberta e fecha novamente. A ver, verdadeira tristeza é quando o cristão ele percebe a doença da sua alma, uma doença crônica e que ela não volta para uma recaída. O terceiro componente do arrependimento é a confissão do pecado. É a pessoa homologar o seu pecado. A confissão do pecado é uma autoacusação quando ele diz eu é que pequei, não foram os outros. É quando você para de acusar, ah, eu fiz isso porque ele me irritou, eu fiz isso porque você não sabe com quem eu convivo, como é que é a minha vida. Então, quando você confessa o seu pecado espontaneamente, quando há no teu coração uma confissão sincera, verdadeira, específica do seu pecado Aí sim, você tem o terceiro pilar desse arrependimento que traz a vida eterna. O quarto pilar é a vergonha pelo pecado. Então, é quando nós nos envergonhamos da vida passada, quando a gente fala eu fiz, mas eu eu me envergonho. Eu não tenho orgulho daquilo que eu fiz. É quando o coração ele olha para o seu pecado. E ele nos torna pecadores, culpados. A culpa nos deixa envergonhados. Em todo pecado há muita ingratidão. É essa a razão da vergonha. É abusar da vontade de Deus. É abusar da bondade de Deus. E como isso nos envergonha? O pecado mostra de verdade o que nós somos. O quinto componente aí é o ódio pelo pecado. É quando você não quer mais viver, você abandona, assim de uma maneira onde você corta o relacionamento com o pecado, onde você abrange a tua vida e diz assim, eu não quero mais voltar para esse lugar aonde eu vivia impiedosamente, implacavelmente contra o destino que Deus tinha me dado. E o último componente é a conversão do pecado. O sexto componente no arrependimento é converter-se do pecado, que se chama abandonar o pecado. É alguém que abandona a companhia de um ladrão ou de um feiticeiro. É quando você lança para longe o pecado. É quando você morre pro pecado. É quando o pecado para de ter força na tua vida. Converter-se do pecado Vai implicar numa mudança de verdade. Não é só você trocou de religião. Não é que agora você deixou de ser católico para ser evangélico. Não é que agora você deixou de ser idólatra para você ser é, cristão. Não é porque agora você deixou de ser adúltero para ser fiel à tua esposa. Não é isso. Ele transforma a vida de pessoas. Ele transformou, em ato 19, um carcereiro num enfermeiro. Ele fez com que ele se voltasse sinceramente contra o caminho do pecado. É assim que a Bíblia diz para mim pra para você que o arrependimento deve ser. Eu quero hoje orar. Pastora Fabíola vai orar primeiro e eu vou orar logo em seguida para que você seja livre do teu pecado através do arrependimento que muda a tua história. Oi, gente, um rápido intervalo. Você que ainda não é membro, seja membro do canal para nos abençoar dá um like, compartilha, e se você quer crescer em libertação e batalha espiritual, vai lá na nossa loja www.institutoesdo.com, os nossos livros estão lá que vão fazer você crescer nessa área e se tornar um valente na batalha. Deus te abençoe. O Espírito Santo de Deus, nós viemos, Deus, aqui nesse dia clamar pela Tua ajuda, Senhor. Clamar, Senhor, que o Teu Espírito Santo esteja trazendo aos nossos corações constrangimento, entendimento, Pai, da Tua palavra. Senhor, esteja realmente nos constrangendo em relação ao pecado, tirando toda a tristeza, nos fazendo, Senhor, nos fortalecendo para realmente nos posicionarmos, Deus. Que não haja somente uma tristeza, um arrependimento, mas que haja uma verdadeira vontade de sermos transformados, de abandonarmos o pecado, de nos aproximarmos do Senhor, Pai. Senhor, em nome de Jesus, fortalece cada um nessa manhã, que o Senhor, só o Teu Espírito Santo, Deus, pode nos constranger, pode fazer uma obra em nós, uma verdadeira obra de cura, para que nós estejamos aí firmes, Senhor, conhecedor de tudo aquilo que tem nos afastado, toda e qualquer prática, palavra, atitudes, que tem entristecido ao Teu Espírito Santo, que tem nos afastado do Senhor, Pai. Senhor, que o teu Espírito Santo esteja fortalecendo a cada um. Mostra, Deus, nos mostra, Senhor. Nós precisamos que o Senhor nos mostre verdadeiramente quem nós somos, aquilo que temos sido enganados, temos nos afastado do Senhor, temos, temos pecado contra o Senhor, tem nos trazido tristeza, Senhor, nos constrangido, nos envergonhado, Senhor. Mas que o teu Espírito Santo nos encoraje. Encoraje-se a cada um no dia de hoje a tomar uma postura a tomar uma posição Senhor uma posição firme contra o pecado Senhor em nome de Jesus só o Senhor pode nos fortalecer e nós cremos Senhor na atuação poderosa do Teu Espírito Santo sobre a vida de cada um que verdadeiramente nos derramemos na Tua presença Pai só o Senhor pode fazer uma obra total de cura e restauração em nome de Jesus Amém, queridos. Ore comigo assim. Diga, Senhor, meu Deus, e meu Pai. Eu quero, em nome de Jesus de Nazaré, pedir que o Senhor abra os meus olhos, que o Senhor lance luz sobre as trevas da minha vida, para que eu perceba claramente aonde eu tenho pecado, o Senhor. A tua palavra diz que Tu sondas e conheces o nosso coração. Em segundo lugar, Pai, traz a verdadeira tristeza, não por aquilo que eu vou sofrer pelo pecado, mas por aquilo que eu fiz diante do Senhor. Eu quero confessar a minha iniquidade. Eu quero confessar que eu sou um homem impuro, como diz a tua palavra, e que habito no meio de um povo de impuros lábios. Eu quero confessar a minha vergonha. Eu quero olhar para mim mesmo e bater o um martelo condenando aquilo que me fez envergonhar de dentro do senhor eu quero me afastar colocar no meu coração uma percepção Clara de que o pecado me separa do senhor eu quero me Converter. Eu quero colocar o meu coração nas tuas mãos, entregando a minha vida e recebendo o perdão do Senhor. Eu oro assim em nome de Jesus. Amém e amém. Queridos, eu sou o pastor Oswaldo Lobo e comigo, a pastora Fabiola Lobo, estamos todo dia aqui orando pela sua vida. Se você quiser mais, se inscreva no canal Oswaldo Lobo, aperte o sininho para receber as mensagens, curta e você pode transmitir essa mensagem encaminhando os seus amigos, seus contatos. Nós estamos sempre aqui orando pela sua vida que temos ensinado sobre libertação e guerra espiritual há muitos anos. Se você quiser aprofundar nessa área, tem os cursos na plataforma cursos.pastorlobo.com, plano mensal, você pode acessar os sete cursos inteiros da plataforma Exo do Pastor Lobo por apenas 19,90 mensais. É um plano é, mensal, você pode cancelar a qualquer momento que você quiser, tá bom? Deus te abençoe.